to be together here in the stormy weather. So why do we hold on, even if it hurts so? It's breaking us apart, apart. I guess we'll never know how it feels to see the shoreline. We have to be together, stuck in the stormy weather. Letícia, fala sério. Eu tô muito animada. A gente vai assistir o show do Theo. Você tem noção? De pertinho. Marcela, eu tô muito ansiosa. Cara, vai ser demais. Ele é muito gato. Você tem noção que a gente foi sorteada pra assistir o pocket show dele? Só 10 meninas foram sorteadas. Pois é. Ele é o plano de fundo do meu celular. A gente tem que ficar muito gata pra esse show, amiga. Ai, então termina logo de se arrumar, que daqui a pouco o show já vai começar. And you start to doubt. I don't blame you, cause I feel the same. So why do we hold on? Vamos. Even if we hurt so long, it's breaking us apart, apart. I guess we'll never know. Ai, será que ele tá chegando? Eu não sei, já passou da hora, na verdade. Tá atrasada. Ai, meu Deus. Eu também. Ó, eu vou com o Tony. Será que é ele? Ai, não é ele, só que eu tô. Boa noite, meninas. Parabéns por terem ganhado o sorteio. Eu espero agora que vocês aproveitem e gostem do Pocket Show. Somos muito sortudas. Você viu quantas meninas participaram do sorteio? Pois é,
Mas também a gente passou a semana inteira comentando pra ter chance de ganhar essa pulseira. É. E aquelas encaradas que o Theo deu em você, hein, amiga? Eu acho que ele curtiu você. Claro que não, Letícia. Para com isso. Já falei que não tem nada disso. E ele olha assim pra todo mundo, né? Não olha, não. Ele não olhou assim pra mim. Só pra você. Você tá ficando louca. Próxima! Vamos. Vamos logo entrar e falar com ele. Ai, eu tô muito animada. Será que ele tira uma foto com a gente? Vamos tentar, né? Oi meninas, tudo bem? Eu sou o Theo. A gente sabe que você é o Theo, né? Eu sou a Letícia, é muito prazer. E essa daqui é a Marcela, ela é muito a sua fã. Cala a boca, Letícia. Oi Theo, prazer. Prazer. Pô, que isso, menino? Muito obrigado pelo carinho. E é claro que eu tinha uma foto. Ai, eu primeiro. Vai, Marcela, agora é sua vez. Então, tira a foto pra mim. Pô, mas me fala aí, você gostou do meu show exclusivo? Você tá brincando? Você é incrível, Theo! Você tem muita presença de palco e canta muito bem! E é ainda mais lindo pessoalmente. Sabia que eu tenho um pôster seu lá no meu quarto? Quer dizer, nada não. Pô, que isso, muito obrigado. Eu fico feliz em saber que uma garota assim como você tenha gostado do Pocket Show. Sim. Uma menina como eu? Como assim? Bom, assim, lindo desse jeito. Ah, meu pai tá me ligando. Já tá ficando tarde. É, eu tenho que ir pra casa. Eu tenho aula amanhã. É verdade. Não parece, mas eu também tenho. Quê? Você que tá na escola? Sim, inclusive eu tô terminando o terceiro ano do ensino médio. E eu meio que prometi pros meus pais que eu só vou seguir minha carreira de cantor se eu terminasse o ensino médio. E, pô, inclusive eu tenho prova amanhã cedinho. É muito chato, mas fazer o quê, né? Nossa, que bad. Mas eu sei pelo que você tá passando. Meus pais também me pressionam pra tirar notas boas. Faz parte de ser adolescente, eu acho. Enfim, valeu pelo show, Theo. Não, calma, espera. Pô, será que a gente consegue se ver de novo? Tipo, você pode me passar o seu telefone? Isso é uma trollagem? Ou você tá falando sério? Pô, tô falando sério, né? Coloca aqui seu telefone. Então, amiga, vamos? Tchau, Theo. Tchau, meninas. Tchau, Theo.
assim, sabe, na imprensa e tal. Mas depois ele pediu meu número. Ai, que bastidores do show também, porque a gente tinha, tá? E ele foi super simpático comigo e principalmente com a Marcela. E vocês estão achando que ele tava dando bola pra vocês? Duas desesperadas sem sal. Esquece, Letícia. Não liga pra essa garota, não. Popstar. Ele nem deve lembrar de ontem. Não vou me emocionar, não. Ai, Marcela, não vai ser pessimista, não, né? Eu tô te falando, ele tava te olhando com um brilho nos olhos. E se ele pediu seu número? Com certeza ele tem um propósito. Tô te falando. Oi, Marcelo. É o Theo. Oi! Nossa, eu não achei que você fosse me ligar. É, eu não sabia se você queria que eu te ligasse, na real. Ué, por que eu não ia querer? Não sei. Talvez seu namorado não goste que outro cara te ligue, né? Não, mas eu não tenho namorado. Zero namorado. Solteira, solteiríssima. Ah, entendi. Então eu fiz bem em te ligar, né? Muito bem, mas... falar comigo? Bom, na verdade eu tava sentindo sua falta e, pô, queria ouvir sua voz, sabe? Sério? É, eu nunca conheci uma menina que nem você, sabe? Tipo, não é só porque você é bonita, mas é que você tem um brilho que eu não consigo explicar, sabe? Me atraiu muito. E você também não é que nem essas outras minhas fãs histéricas que são doidas por mim, sabe? Você é diferente. Ah, então foram tantas assim? E eu sou mais uma? Não foi isso que eu quis dizer. A real é que eu nem posso namorar, é contra as regras. Mas essa é a verdade, sabe? Como assim? Que regras? É da empresa, eu assinei um contrato. Lembra que eu disse que ainda tenho que terminar os estudos? Então, isso também tá no contrato com a gravadora. E uma das regras é que eu não posso namorar pelo bem da minha carreira. E eu acho que isso é normal, né? Deve ser. Nossa, mas isso é meio chato, né? Eles terem tanto controle assim sobre a sua vida.
Bom, eu acho que faz parte, né? Se eu quiser seguir a carreira como cantor. Porque se eu tenho uma namorada, as fãs que sonham de me namorar podem acabar, sei lá, querendo parar de ouvir minhas músicas, meio que decepcionadas. Entendi. Então, nós podemos ser amigos, né? É, amigos, né? Mas, bom, se você quiser me encontrar daqui a pouco, a gente pode sair, sei lá. Você tá livre? Tô, mas como que você vai fazer isso? Não é proibido? Pô, eu vou dar meu jeito. Só me passa o seu endereço que eu vou aí pra gente se encontrar. O que você acha? Eu acho perfeito. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Que susto! Eu achei que você não vinha mais. Pô, foi mal atraso. Eu precisei inventar uma desculpa pro meu empresário pra eu conseguir vir aqui te ver. Nossa, parece que você quer mesmo viver, né? Devo ser uma amiga muito importante. Amiga, né? Lá vem você de novo com esse papo. Ué, mas você não pode namorar. É proibido. Esqueceu? Não, Marcela, eu não esqueci. Mas não é tão fácil assim, né? Pelo menos não pra mim. Queria eu poder ter a chance de ficar com alguém assim, que nem os moleques da minha turma. Olha, você não precisa fazer nada que possa te prejudicar por mim, tá? Mas eu quero! A gente pode continuar se encontrando assim, nas escondidas, sabe? E ver onde dá. O problema é que com a minha turnê mundial chegando, eu vou ter ensaio todos os dias. Nunca que o meu empresário vai deixar eu faltar. E se, enquanto isso, a gente conversar por mensagem de texto e chamada de vídeo? Não é a mesma coisa que o encontro, mas já é alguma coisa, né? Pô, seria perfeito. Às vezes eu nem acredito que isso tá acontecendo, sabe? Você é o Theo! E eu sou só mais uma fã obcecada, igual todas as outras por aí. Não, não é que nem elas. Tipo, quando eu conheço alguma menina assim, eu sou educado, gentil, pá, mas meio que fica só nisso, sabe? Agora, quando eu te conheci, pô, lá no camarim, eu só conseguia pensar nisso, sabe? Só conseguia pensar em você. E eu tô até pensando em fazer uma música sobre isso. Pô, eu vou te falar. Todo esse negócio de regra e contrato deixa maluco. É, eu consigo imaginar. Deve ser frustrante. Mas vale a pena abrir mão de um amor convencional por uma vida de popstar, né? O que essa garota tá fazendo aqui? Você precisa ir embora agora, Theo. Mas acabei de chegar. Eu sei. Mas a Ingrid tá vindo pra cá. Ela é a maior fofoqueira e invejosa de todas as garotas do colégio. Ela é uma cobra. Se ela ver que você tá aqui, ela vai contar pro colégio inteiro. Ou pior, vai postar nas redes sociais. E daí, vai acabar com o seu contrato, né? Tá, merda. Cara, vou vazar então, né?
fazendo o que aqui, hein, Marcela? Quem é aquele? Seu namoradinho? Até parece, né? Quem aguentaria? Não era namorado nenhum. Não era ninguém. Quer dizer, era alguém, mas não era meu namorado. Só um conhecido. Um conhecido? Certeza. Todo encapuzado, num calor de 40 graus. Isso tá me parecendo outra coisa. Ingrid, você é patética, sabia? Talvez, se passasse menos tempo pensando na vida dos outros, você já teria um namorado. E aí, teria parado de pegar no meu pé. Ih, que esquentadinha. Vai lá então, vai mesmo. Tô achando essa garota mais estranha do que o normal. O que será que ela tá escondendo, hein? Seja o que for, eu vou descobrir. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming, hold me, tell me I'm not dreaming. Olha, eu vou ficar quieta, tá? Mas eu quero saber dessa história depois. Tem a ver com o Theo? Quer dizer, T-H-E-O, né? É, Letícia, mas eu não posso falar muito sobre isso aqui. Tá, mas só mais uma pergunta. Já que eu sei que você não vai me dar detalhes do encontro de vocês de ontem, tá dando certo? Deu match sim ou não? Mais ou menos. É complicado. Mas, se for pra ser, será. I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's on me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. Eu tava com muita saudade. Eu jurava que a gente ia conseguir se encontrar hoje. Eu sei, tá difícil, né? Você deve estar ensaiando muito pra turnê. Não, mas as nossas chamadas de vídeo e as nossas conversas de texto são o que estão me motivando pra seguir em frente. O seu empresário tá desconfiando de alguma coisa? Porra, muito. E o pior, ele tá fazendo a cabeça dos meus pais. E aí eles confiscaram meu celular ontem à noite. Por isso que eu não consegui te responder mais. Papo reto, que ódio isso tudo, cara. Por que eles não deixam a gente ficar junto? Eu não consegui entender isso. Eu não sei, Marcelo. Eu queria muito que eles entendessem que eu gosto de você. Eu gosto muito de você. Eu queria muito continuar do seu lado e cantando, sabe? Mas tudo isso por causa do quê? Por causa de uma imagem. Tipo, quem liga, cara? Eu também gosto muito de você, Theo. Mais do que você imagina.
merda, eu tô cansado disso, cara. A gente não consegue ficar junto. Calma, Theo. A gente vai conseguir ficar junto. Você só não pode tomar nenhuma decisão precipitada que possa afetar a sua carreira. Desculpa, Marcela. Eu não tô legal mesmo. Eu só queria poder sair com você. Tá. Eu tenho um lugar que quase ninguém vai. A gente pode ficar lá sentados, conversando, descansando. Isso te deixaria mais feliz? Com certeza, Marcela. Vamos então! Então a Marcela tá mesmo namorando. Quem diria? Mas quem é aquele garoto? Ele não é da nossa escola. Mas eu tenho a impressão que conheço ele de algum lugar. Mas não dá pra ter certeza. Tá muito de longe. Paulo da turma 2? Gente, mas não é possível. Eu já fiquei com ele, eu tenho certeza que ele não ficaria com o Marcelo. Ou será que é o Victor? Mas não é possível também. Não tem como. Gente, quem é esse menino? Cala a boca. Ingrid, é o Theo. Aquele cantorzinho teen. Não pode ser. É ele mesmo. Como que aquela feia conseguiu namorar com o Theo? Agora ela vai ficar famosa em todas as redes sociais. E vai ganhar um monte de seguidores. Interesseira. Não, eu não vou deixar isso acontecer. Só pode ter uma famosa lá na escola. É claro que não sou eu, mas a Marcela também não vai ser. Alô? Agora? Tá. Pô, meu empresário, ele tá falando pra eu ir agora. Então vou ter que ir. Eu consegui. Eu quero só ver se a Marcela vai ficar famosa depois que o namoro dela com o Theo acabar. Será que os fãs dele vão gostar de saber disso? Imagina a cara de decepção de todos eles. Quer saber? Eu preciso mandar essa foto pra algum site de fofoca. Flagra. Theo Zampieri, o cantor teen número 1, está namorando. Isso mesmo. Parece que ele tem tempo de sobra pra ficar pegando qualquer uma por aí. Mas e o encontro com os fãs? Vai sair quando? Nem um álbum novo que preste ele consegue lançar. Que vergonha. Essa hora, cara. Chatice.
Eu tava ocupado, o que você quer? Quê? Uma foto minha abraçando uma outra garota? Tá, cara, eu posso explicar, tá? Eu tô cansado dessa cobrança, entendeu? Sim, eu tô conhecendo uma garota. E daí que é proibido? Eu não ligo se é proibido. Tá, tá. Eu vou dar um jeito nisso, a gente fala depois, tá? Alô? Oi, Marcela. Será que a gente pode se encontrar agora? É urgente. Tá, tá, tô indo na sua casa. Pera, quê? É, alguém postou uma foto nossa nas redes sociais e viralizou. Estão cobrando meu álbum novo, falando que eu não tô focado na música. Meu empresário já até me ligou e meus pais estão super bolados. Já era, Marcela, ferrou. Eu não acredito, Theo. Quem faria isso com você? Cara, eu não sei. Eu nem sabia que eu tinha hater. Eu não faço a menor ideia de quem podia ter feito isso, cara. Você, eu não sei se tem hater, mas eu tenho. E eu tenho certeza que é a Ingrid. Tô sentindo ela no meu pé já faz dias. Eu vou acabar com ela. Tá num calma, Marcelo. Vamos pensar antes de fazer alguma coisa. Pensar o quê, Theo? Vamos enfrentar isso juntos, né? Alô? Oi, pai. Não, eu não tô em casa agora. É, eu tô. Não dá pra ir agora, cara. Tô com uma garota. Qual o problema de eu estar saindo com uma garota, cara? Vídeo de pronunciamento? É sério? Agora? Tá, já tô indo. Você precisa ir embora, né? É, preciso. Meu pai quer que eu vá no estúdio fazer um. Como fala, vídeo de pronunciamento. Segundo eles, é a única forma de eu salvar minha carreira. Pronunciamento? Que pronunciamento? Eu também não sei, Marcelo. Mas eu tenho que ir. Tchau. Mas a gente vai se ver de novo, né? Meninas, vocês viram nas páginas de fofoca que o Theo tá namorando? Quem diria, né? Se bem que a menina parece ser bem feinha. Me lembrou você, Marcela. Sem sal igual. Disseram nos comentários que ele pega uma por semana. Mas essa é bem nota 3. O que você acha, Marcela? E você tá super feliz, né, Ingrid? Que seu plano idiota deu certo. Eu? Que plano, garota? Eu não fiz nada. Eu não sou idiota, Ingrid. Eu sei que foi você que postou aquela foto. E quer saber de uma coisa? O nosso relacionamento é forte. E não vai se separar por qualquer coisinha. Eu acho que você tá desatualizada. O Theo acabou de postar um vídeo falando que não tá namorando. E que a menina da foto é uma conhecida. Inclusive, o empresário dele falou que é uma fã. Então quer dizer que você anda stalkeando ele? Você tá perseguindo o Theo? Que mico. Do que você tá falando? A Marcela não é só uma fã. Olha quem tá. Salve, rapaziada, aqui é o Theo, Popstar. Eu vim me retratar aqui a respeito das fotos vazadas aí de que eu supostamente estaria saindo com alguém. Quero deixar avisado aqui, deixar muito claro que não é verdade, entendeu? É uma pessoa, uma conhecida que eu encontrei, entendeu? Eu não tô namorando, tô solteiro, entendeu? Não pretendo entrar no relacionamento agora. E é isso, só queria deixar esse recado aqui. Inclusive, meu álbum novo tá pra sair, então todo mundo fica de olho nas minhas redes sociais. E ó, um beijo pra todos vocês, meus fãs.
Ah, eu acredito que o empresário me fez gravar esse vídeo, cara. Quando ela sair da aula, eu vou ter que explicar pra ela. Deixa eu ver como é que tá a repercussão. Você é stalker do Theo? Que ridícula. Para de perseguir o Theo, sua louca. Por que estão falando sobre ela? Ela, a fama louca que quase destruiu a carreira do Theo, que idiota. Não, eu não posso deixar isso acontecer. Eles estão culpando a Marcela e falando um monte de mentira. Ela não merece isso. Se tem alguém pra sofrer, que seja eu. Cara, a Marcela não merece isso. Por que esse empresário me fez gravar esse vídeo, cara? Ela não merece esse ataque que ela tá tendo. Do que adianta ser um popstar famoso se eu não posso nem ter a pessoa que eu gosto do meu lado? Isso não faz o menor sentido, nem entra na minha cabeça. A Marcela não merece isso. Vou tentar ligar pra ela. Preciso falar com ela. Preciso falar com a Marcela. Atende. Tá atendendo. Vou tentar de novo. Atende, Marcela, atende. Pai, tô saindo de casa, não me liga. Tá na hora de fazer isso pela Marcela. Ela é mais importante que essas regras idiotas. Que? Não acredito. Acabou de postar uma foto com você. Quê? Como assim? É uma foto de vocês dois. Com a legenda: cansei de mentiras, quero viver minha vida com a garota que eu gosto. Sim, tô namorando. Quer dizer, você aceita namorar comigo, Marcela? Aquele ali é o Theo. Você tá maluco, Theo? Eu vi a foto que você postou no Insta. Você não pode fazer isso. Nosso romance não é proibido. Eu cansei, Marcela. Eu prometi pros meus pais que eu vou estudar, que eu vou seguir a minha carreira de cantor, mas que eu também vou namorar você. Quer dizer, isso se você aceitar, né? Você ainda não me deu uma resposta. Mas... e sua carreira? Você vai colocar tudo a perder? Eu não ligo se isso vai afetar um pouco a minha carreira, contanto que eu possa estar com você. É tudo que eu quero agora. Depois eu lido com isso. Mas e aí? Aceita? Mas assim, na frente de todo mundo. Eu não tenho mais nada pra esconder pra ninguém. Então eu aceito. Pop.tv. E não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau! Só pensou. Ai, gente, sabe? Cadê ele? Que demônio!
Eu esqueci de gritar. Ah, ficou tão bonitinho. Olha minha cara. Nossa, parece que você... Nossa, parece que você quer me ver mesmo, né? Não, esqueci. Não, mas devo só... Tá brincando. Não sei. Não, Marcelo, não esqueci. Mas é tão fácil assim pra mim, né? Yannick. Sou fã. Sou fã. E se a gente... Enquanto isso... Ai, eu errei. É assim, se... Né? Não, não. Não é que nem elas. Peraí, que agora o comecinho eu perdi. Se você parasse de pensar na vida dos outros... Oi, amor. Nós estamos aqui no carro procurando um lugar pra tirar foto. Achei que não. Né, gente? Hã? Aham. Isso mesmo, rapaziada. Esse encontro, esse menino é chato. Eu tenho cara de chato, eu sou chato. Eu tenho cara de chato, eu não sou chato. Gente, pensa numa criança. É isso. Exatamente. Foi esse ponto. Ai, hoje você tá linda, velho. Muito. Muito Grécia, sabe? Uhum. Beijo. Nossa, olha, é um pouquinho mais baixo. Não é mais alto não, é mais baixa a palavra. Pois, acho que vai dar, hein? É da... Que? Não acredito. Ô, porra, calma aí. Aqui não é o seu lugar de fala. Não é agora não, a menina tem uma falha esse ano próximo. Nem essa era dela agora. Prometida. Cara, Que? Não acredito. Namorando. Quer dizer, você aceita namorar comigo, Marcela? Caraca, eu preciso pegar ali. É uma foto... Calma. Eu tô te rindo, eu olhei pra ele. É uma foto de vocês dois. Para, cara. Gente, Manis. Olha aquilo. Aquilo vermelho... Fala mais alto mesmo. Aquilo vermelho é o sol. E ele sai do sol. Nossa, não, gente, não é esse sol.